Reta final do Campeonato Paulista 84. Antepenúltima rodada, o Santos recebe a Inter de Limeira. 16 minutos do segundo tempo, Chiquinho cobra falta, o zagueiro Fernando ajeita de peito para o goleador Chulapa marcar seu 15º gol e empatar na artilharia com Lima do Corinthians. Aos 42 da segunda etapa, perto do fim do jogo, Chiquinho novamente bate falta. O Beck Fernando domina e bate para marcar o segundo. O Santos vence novamente a retranca. Festa na Vila Belmiro, o Santos seguia na liderança isolada da competição.